Aí galera, a gente é da banda Malditos, cara. Estamos aqui no programa Tenda, cara. Uma sensação. Bum! Purinha, não fica muito bom. Aí o Malditos tá aí, hoje no Tenda aqui, tentando transmitir uma música que chama-se Purinha, né? Que foi uma. A gente não fez ideologia nenhuma, álcool nenhum. Não, Purinha é uma música lançada no CD União dos Botequeiros, lançada em 2007 do Malditos, o terceiro CD da banda. Esses são os Malditos, nós estamos aí desde os. Banda de 1999, tocando esse som pra vocês aqui, dedicado especialmente pra galera do subúrbio, entendeu? E a gente pretende tocar mais 15 anos pra vocês aí, portanto que vocês estejam aqui bebendo com a gente. E estamos completando aí os 16 anos, como disse aí o nosso amigo aí, nosso irmão, e é satisfação muito grande, né? Fazer um som, né? Tocar uma música própria e saber que tem alguém que curte a sua música que você fez lá no fundo da sua casa lá e hoje estamos chegando aqui, né, no Tenda para fazer um som ao vivo, né? Espero que vocês gostem. É isso. E o sonho da banda ainda é gravar um disco ao vivo pra galera. Especialmente pra galera que acompanhou toda a trajetória do Malditos desde DVD o começo. Com a galera, né? DVDzão com a galera, desde o princípio da garagem até na garagem. É! Até esperando o limão. É isso aí, obrigado. Até. Valeu, Tenda!